Olá, camas da TV Juvial, linha jovem, já estamos no ar para mais uma edição do seu programa Microfone na Rua. E nós hoje vamos procurar saber das pessoas se existe alguma diferença entre parente e família. Você sabe? Não sabe? Então, bora lá saber. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Vocês sabem se existe alguma diferença entre parente e família? Ah, não tenho nada a falar. Digo que há uma diferença. Qual é essa diferença? Meu velho, me deixa só passar, por favor. Essa entrevista aí. Sabe se existe alguma diferença entre parente e família? Não, não sei. Não existe nenhuma diferença, porque é a mesma coisa. Seu marido é sua família ou seu parente? Não é nada, é meu marido. Parente e família, existe alguma diferença? Acho que não. Não. É a mesma coisa? Sim. Errou! A diferença é que esse é parente, esse é família. É o quê? O filho é parente ou família? O filho é família. E o pai? O pai também é família. E quem é parente? É amigo. Você vai cantar boa escudurista? Eu vou cantar só da jama, tá vendo? Cantar? Assim. Esse é papai não quiser. Não, mas calma, não tem ofensa, não tem palavras obscenas. Glória a Deus. Deixa dessa vida, meu irmão. Deixa dessa vida, meu irmão. Eu já não quero estar mais lá, mas esse vício sempre a me cobrar, acho o caminho. É só deixar os amigos que me metem nisso. Vou deixar a jama. Vou deixar o álcool. Glória a Deus. É parente e família, não é igual. A diferença, a mulher não é tua família. E quem é tua família, não sei? Diferente. Mesmo meu filho também não é minha família, porque a família é que sabe quem é pai. A sua mulher é sua? A minha mulher, né? Estamos a fazer, estamos a criar família. Estamos a criar família. Ele também faz parte da família, mas não é a família direta. Porque às vezes nunca sabe se vai me deixar. A diferença é que parente é mesmo o nosso parente, que é o família. Mas agora, você sabe se existe alguma diferença entre família e parente? Sim, existe. E a única diferença são os laços que unem alguém. Sim, senhora. Família é aquele conjunto de pessoas que moramos sob o mesmo teto. Agora, olhando na relação de parentes, podemos dizer que são pessoas que temos alguma afetividade, mas que não dividimos o mesmo teto diariamente. Dali é que nasce a diferença. Glória a Deus. Família pode ser eu, a minha esposa e os meus filhos. Eles são a minha família. Agora, os meus parentes, vão ser o meu pai, os meus avós, primos, tudo isso por aí fora. Oh my God! Wow! Família é aquela que nós construímos, né? Os meus amigos são minha família. Mesmo não sendo de sangue, eles são minha família. Então, eu não acho que eu tô errada. Não, tá certo. Tô certa. Entre parente e família, existe sim uma pequena diferença. Isto é considerada a família todos aqueles que habitam no mesmo lar ou que estão frequentemente juntos. Já os parentes são aqueles que tornam-se distantes independentemente de possuírem ou não o laço sanguíneo. Um exemplo bem prático é quando um indivíduo sai da casa dos seus pais para formar a sua família. Por outro lado, os seus pais tornam-se os seus parentes. TV Juvial! Linha Jovem!